pronto aí, filho. Pode descer aí com a mão na cabeça, vai. Caraca. Opa. Bota lá na parede. Ih, rapaz, moiou. Tá te revistando aí. Oh. Peraí, escapou aqui. Aguarda a viatura chegar aí que eles vão... Tá bom. Desarmar. Ô, policial! Só pode, se o senhor afasta da abordagem aí, por gentileza. Boiou! Não, dá pra passar da abordagem aí? Tomei. E aquele carro ali, filhão, é teu? Cara, papo reto, eu não vou ficar mentindo. O carro tava parado na rua, aí eu acabei pegando. Eu sou paramédico, tava ali jogado. Bem em frente ao hospital mesmo, um pouquinho pra baixo ali. E por que você pegou ele? Ah, então, o meu não tava mais lá. E aí é papo reto, eu não vou ficar mentindo pra vocês, entendeu? Eu tava lá parado, não roubei, ele tava jogado. Não sei se alguém pegou e tal, mas tava lá parado. Não vou ficar aqui enganando ninguém. Pode baixar a mão e vira de frente. Não vou ficar aqui escondendo. Mas você tava parado. Não, eu tô errado. É, eu tô errado. Porque assim, ó, ele tava lá jogado. Não sei se alguém pegou, roubou, alguma coisa assim, entendeu? Papo reto. Não vou ficar aqui, mentindo e nada não. É isso aí. Tava lá com as portas abertas e eu peguei pra descer aqui até a garagem. Seguinte, nós vamos estar te liberando dessa vez... Não tá aqui pra atrasar o lado de ninguém, nem pra usar o serviço de ninguém. Tá bom. Mas tá bom. O carro vai estar sendo preso, beleza? Tá bom. Tá é porque... liberado aí, pra ir na polícia militar. Tá bom, obrigado. Comigo é assim, é papo reto. É, não é, tá errado, não tá, eu não vou ficar cozinhando. Tem que ser, tá certo. Mas da próxima vez, mano, vai te levar. Não, tudo bem, obrigado mesmo. Qual que é o seu nome, policial? É Leandro. Tá bom, Leandro, obrigado. Meu é Wagner, obrigado mesmo, cara. Eu compreendo E até gosto do serviço de vocês aí, que é essencial pra cidade, cara. Uma sociedade sem polícia, cara. Só por Deus, cara. É, velho. Perigoso. Não, tá certo. Bom trabalho aí pro senhor. Pode obrigado. Pra vocês também, obrigado, cara. Caraca, meti o miguezinho. Pago e colou, poucas ideias. Deixa o like, né? Caraca, pior que agora eu fiquei sem meu Chevette. Quer ver? Vamos ver essa fita aqui. Se o Chevette não tiver aqui, tiozão, já era. Não sei onde que tá. Roubaram. Ih, caraca, roubaram meu carro, tio. Aí, ó.